Fala pessoal! Vídeo aqui no canal de um conteúdo novo, de um tema novo. Já estão percebendo, né? Tô cheio de caixa aqui perto do meu lado. E hoje teremos um unboxing, um box diferente também, sobre o Nintendo Switch OLED. Lembrando que esse é o último lançamento de videogame da Nintendo. E olha, um spoilerzinho: em breve vai chegar no Brasil. Chuto aí um preço entre 3.200 e R$ 3.500 no preço sugerido, podendo ser um pouco menor, comprando em outras lojas de forma oficial. Bem, eu espero estar certa nas minhas previsões. Eu acho que é por aí. Essa caixa daqui é uma caixa japonesa do Nintendo Switch, porém, o tamanho dela e até as figuras usadas, elas são as mesmas usadas em todas as regiões que ele é lançado oficialmente. Então, pensando na caixa em si, vocês já viram isso em outros lugares? Ela de fato é uma caixa muito mais compacta, mas ao mesmo tempo ela é muito mais informativa. Olha que bacana aqui atrás, super colorido, mostra tudo que vem. E lembrando, né, que já aparece aqui, né, que o dock tem entrada para LAN. Não tem que comprar aquele adaptador para colocar um cabo, né, de rede. Tem o dobro de armazenamento, né, de 64 em vez de 32. E temos também um ajuste ali atrás para você usar o Switch de uma maneira mais confortável como tabletop. Aliás, aqui atrás mostra os modos, né? De cima para baixo, o tabletop mode, o modo da TV e o modo handheld, onde ele vira portátil. Tá dando para focar aí? Acho que dá, né? Handheld, TV mode, tabletop. Que, aliás, está muito mais interessante agora, né? O tabletop. Mas antes de abrir a caixa, você está me assistindo, vamos compará-la com outras caixas do Switch? Bem, com a menorzinha e queridinha, temos aqui um Switch Lite. Bem, versão limitada de Pokémon, porque eu sou viciado em Pokémon, então sim, fui atrás dessa versão. Mas lembrando também que o tamanho da caixa do Switch Lite é o mesmo, né? Independente da região, só muda o que tá fora, porque nesse caso é uma edição especial. E meu, essa aqui é mais compacta, essa é bastante compacta. E claro que eu trouxe a versão padrãozona original do Switch. Gente, vamos ver a comparação das caixas. Isso é importante, né? Como é que a Nintendo praticamente, ó. Bem, eu vejo aí que tá. Não é tão grande, mas dá para ver que ela conseguiu trazer um sistema mais poderoso. Eu sei que isso é polêmico, mas numa caixa menor. Muito legal, né? E assim, eu acho essa caixa do Switch, ela, essa original, da versão 2, né? Não da versão 1, eu acho ela mais classuda. Mas ela não é tão informativa. Tá vendo? Não tem a questão de tabletop. A pessoa que compra acha que talvez está comprando um console de mesa. Porque até tem aqui umas figuras, ó, da pessoa jogando portátil, mas elas são menores. Eu acho que essa aqui é mais classuda, mas ela é menos informativa do que essa aqui do OLED, certo? Bem, vamos agora brincar de abrir a caixa. Eu sei que vocês querem esse momento. Lembrando que essa caixa já foi aberta, tá? Já não tô tão surpreso como deveria estar, mas eu vou mostrar para vocês como, ou melhor, o que vem dentro da caixa, né, gente? Eu acho que isso é mais importante pra gente. Tá? Então, lembrando, se eu conseguindo ver, não, né? Mas quando você abre a caixa, é tudo conectado ali, ó. Aqui atrás é conectado com a parte de baixo, tá vendo? Você não tira toda a parte, tudo se conecta. E claro, temos aqui panfletos em japonês, porque essa versão japonesa. Bem, vamos lá. Temos os Joy-Cons. A minha versão não é aquela versão branca, né? É a versão de neon. Então, temos aqui os Joy-Cons muito parecidos, aliás, idênticos às versões anteriores. Dizem aí os rumores, não, mas as pessoas que já testaram, como eu, que eles são mais precisos na hora de encaixar no sistema. Eu senti uma precisão, mas mesmo assim, vamos dizer, o conforto ou o desconforto continua o mesmo, tá? Porque as dimensões do Joy-Con são idênticas e do console, que eu vou te mostrar daqui a pouquinho, são praticamente idênticas também. Praticamente porque tem mais de uns milímetros aí de diferença. Então, Joy-Cons, temos o nosso querido dock. Esse dock, inclusive, galera, vale a pena mostrar ele com calma, porque ele sofreu algumas mudanças, tá? Na parte traseira, esse design aqui, para os fios ficarem melhor
acomodados. Aqui no canto, estão as entradas USB. Agora, junto com essa parte daqui, galera, ó, essa parte daqui está mais arredondada. E temos uma folga maior na hora de colocar o switch. Então, ele encaixa melhor, não arranha mais, como algumas versões que arranhavam. E quando você abre aqui atrás, você pode remover essa capinha daqui. E ó, sofreu algumas alterações. Vamos ser sinceros, como eu estava dizendo, entrada para LAN. Para quem quer velocidade total, não quer ter lag, quer competir, quer jogar sem grandes problemas, você vai ter agora como fazer isso com essa versão do Switch. Estou tendo problemas em colocar a capinha aqui de volta, esse negócio aqui. Deixa eu ver. Bom, tá, encaixou. Então já mostramos o dock. O meu é preto, não é branco, tá? Eu sei que não. As marquinhas de dedo aqui, um pouco de suor, mas elas somem. Porque esse material daqui, inclusive, material do dock, é o mesmo material da traseira do Switch OLED, que eu vou falar daqui a pouquinho, tá? E claro, como vocês devem esperar, já imaginar, temos muitos plásticos. E temos aqui o grip, né? Eu não vou nem abrir, gente, aquele grip onde você encaixa os Joy-Cons aqui. Você tem, claro, as cordinhas, né, para você encaixar nos seus Joy-Cons, para quando você usar os Joy-Cons de forma separada do dock, você coloca aqui. E essas alças, elas te ajudam a não perder o console. E temos uma fonte, tá? A minha fonte é uma fonte americana ou japonesa, né? Mas adaptada para o Brasil, você coloca o adaptador. E temos, claro, o cabo HDMI. Dizem que o dock do Switch OLED está preparado para 4K. Até acho que tá, mas gente, não roda em 4K, beleza? Então, bem, os acessórios praticamente os mesmos dos Switch antigos, lembrando que essa é uma versão OLED do sistema. Ela não traz melhor performance, ela não traz bateria. Cara, já vou trazer um spoiler. A bateria do OLED é a melhor bateria que tem no Switch. Eu fiz alguns testes aqui, o Switch V2 em brilho máximo, ele morre. Ele perde bateria 1 hora antes do Switch OLED com brilho máximo. Porque vocês sabem que o Switch OLED, a tecnologia OLED, os pontos pretos, os pixels não acendem. Então você economiza energia mesmo com brilho alto. Então a bateria, tivemos um ganho ainda melhor, independente do jogo que você está jogando, tá? Então beleza, depois eu guardo isso aqui direito. Eu vou fechar a caixa de novo, tá? Para fechar o mesmo processo de vinda. Enfim, eu vou ver isso aqui depois. Eu vou deixar de cantinho aqui. Vou deixar os acessórios aqui em cima da mesa. Depois eu guardo, né? São muitos saquinhos. Eu não sei vocês, mas eu guardo tudo, gente. Eu guardo os saquinhos, eu guardo os papeizinhos. Um dia se for vendido, né? Um dia se for vendido esse aparelho, a gente sabe que tem aí um poder de fogo na hora de cobrar um valorzinho melhor, né? Bem, vamos agora ao console em si. Cadê ele? Tô com isso aqui do meu lado. Olha só, o meu Switch OLED já tá com capinha, tá com película, né? Mas vocês podem ver que ele, ó, vou até ligar ele aqui agora, deixar um jogo rodando. Pronto, ó. Bem-vindos à nova era do Switch. Bem, olhando ele isoladamente, e claro, num vídeo, e é complicado, a gente quer fazer material e o vídeo nunca corresponde ao que a gente tá olhando de fato. Gente, quando eu abri o Switch OLED, liguei a primeira vez, cara, não são só as cores que são mais vivas, não são as cores, mas assim, a imersividade da tela. Sabe aqueles iPads, sei, tablets com bordas finas? Parece que você está mais dentro do jogo, jogando ele de modo portátil. Lembrando que o grande ganho do Switch OLED é o modo portátil, porque no dock ele é a mesma coisa do que o V1, V2, não muda cor, não muda performance, não muda menu, é igual. Resolução, mas o jogo muda no modo portátil, tá vendo? E claro, gente, a gente tem umas poucas mudanças, mas mudanças bem-vindas em relação a algumas entradas. Vou mostrar ele isoladamente aqui primeiro, tá? Aqui a parte de cima mudou um pouquinho. Ó, o botão de volume, o botão de power, a saída de ar também, tá vendo? Assim, é mais cosmético, tá? Porque mudou um pouco a interface, o modo como é disposto, mas assim, a função é a mesma. Aqui atrás, como eu tava dizendo, tem esse, como é que eu vou te dizer? Bem, esse acessório acoplado ao Switch, onde você tem maior precisão na hora de colocar ele numa mesa, num lugar reto. Então você pode botar ele muito deitado, muito em pé, intermediário, tá? E esse tecido, tecido não, né? Esse material aqui,
É o material mesmo que tá no dock. Eu pelo menos acho que é igual, tá? O material, vocês conseguem ver aqui com reflexo. Vocês dá pra ver. Quanto ao som, muita gente fala do som, né? Ah, o som tá melhor. Não senti grandes ganhos no som saindo do portátil, do modo portátil. Achei a mesma coisa. Eu já achava o som do Switch normal, até do Switch Lite, é um som muito, muito bom. Então ele continua muito, muito bom, tá? Pegar aqui a versão V2 do meu Switch. Lembrando, galera, que essas capinhas aqui são todos do AliExpress, mas são bonitinhos, não são? Olha que fofo. Olha que fofura. Eu gastei R$ 40, chegou sem taxa em 20 dias. E além de estar bonitinho, protege, né? Protege o aparelho. Então, eu realmente recomendo para quem gosta de proteger os aparelhos. Então, vamos tentar fazer uma comparação aqui de tela, de tamanho de tela, porque eu falei para vocês, é muito importante a gente colocar lado a lado os aparelhos, porque senão muita gente que eu mostrei a foto do Switch OLED assim falou: ah, tá, a tela é um pouquinho maior e só. Não é bem assim, não. Não é bem assim, não. Tá? A mesma coisa se aplica, óbvio, né, ao Switch Lite. Eu tô abrindo alguns jogos aqui para vocês verem a diferença de cada um. De como se comporta. Gente, bem, não tô conseguindo abrir dois jogos ao mesmo tempo, né? Contas vinculadas, mas acho que vai dar pra ver a diferença aqui de tela, ó. Ah, já sei, já sei. Eu vou fazer o seguinte, eu vou colocar no menu do menu Home com. Deixa eu ver se dá pra mostrar agora. Sim, ó. Ó. Talvez um embaixo do outro. Desafio de fazer conteúdo, né? Mas, ó, as bordas são nitidamente maiores aqui, né? Não dá para ver o nível de preto na tela LCD, que é uma tela do Switch normal. Mas aqui o preto é bem preto e as cores são mais vivas, tá? Eu não sei se vai dar pra ver direito. O ícone do Fortnite, tá vendo aqui em cima? Vamos lá, o Fortnite tem o ícone do Homem-Aranha. Tá vendo aqui embaixo, tá mais opaco? E aqui tá mais vivo? Isso é só um dos exemplos que você vai encontrar no Switch OLED em comparação com o outro. E eu vou dizer, gente, parece que essa tela daqui do OLED, ela tá mais próxima do nosso olho, tá mais próxima da base daqui de cima do console. Eu sei que é estranho falar isso, parece que é perfumaria, mas a verdade é que você está olhando para uma tela que é super viva e parece que não tem um vidro, sabe? Protegendo essa tela em relação ao seu olho. Aqui parece que a tela é mais funda, sabe? Gente, não vou dizer que só porque eu tô com OLED, que o Switch normal já não é mais interessante. É super interessante. Inclusive tem alguns vídeos aí na internet dizendo que jogos no LCD, no Switch antigo, são melhores do que no OLED. Não vou comprar essa briga, porque todos os jogos para mim rodam melhores em termos de cor e contraste e brilho no Switch OLED. Mas é claro que o Switch antigo continua todo vapor, né? Aqui dá pra ver bem as bordas, ó. Obviamente, o que eu tô vendo, vocês também estão vendo. E aqui você não vê isso, tá? Aqui você vê que tem uma borda, mas ela é muito menor, tá? Ela é muito menor. Então, para mim, a palavra-chave, na verdade, do Switch OLED no modo portátil é imersividade. Aqui você tem uma tela boa, mas é uma tela menor, com uma tecnologia mais antiga, mais barata. E aqui você tem uma tecnologia melhor e uma tela mais imersiva, tá? Não chega a ser uma tela infinita, como tem nos celulares, mas é uma tela imersiva, pelo tamanho e pela precisão. Eu achei a engenharia desse aparelho aqui surreal. Bem, não vou nem comparar com o Switch Lite, né, gente? Switch Lite, como tudo da Nintendo, tem seus prós e contras. A tela do Switch Lite, ela é muito, ó, ela é muito pequenininha, né? Mas por que eu tenho Switch Lite, gente? Porque a pegada desse aparelho aqui, ela é genial. Ele é mais leve, putz, ele encaixa muito melhor na mão. Você não cansa jogando várias horas. E devo lhe dizer que o Switch OLED ainda me cansa jogando algumas horas, porque, cara, peso muito aproximado, tamanho também muito aproximado, não adianta. Dá para jogar? É claro que dá para jogar. Porém, eu posso dizer para vocês que jogando ao longo das últimas semanas, eu vou dizer para vocês que ele continua cansando. Temos acessórios especiais para isso, inclusive tem um aqui, ó. Vou até dar para você aqui. Ai, não tava programado para esse vídeo. Mas a Rory lançou aqui, ó, alguns controles que você encaixa. Tá vendo aqui, ó?
Você encaixa no onde tem o Joy-Con. Não tem vibração, eu acho, né? Mas também não tem sensor de movimento. É apenas para jogar no modo portátil. Mas, meu, se vocês puderem comprar esses acessórios, tem vários tipos na internet. Obviamente eu vou recomendar a Rory, porque é licenciada pela Nintendo. E aí você consegue, de fato, ter uma experiência bem hardcore com o seu Nintendo Switch OLED. Bem, é basicamente isso tudo, né? Foi um unboxing um pouco diferente, com impressões mais pessoais do que opiniões globais, porque tem vários unboxings por aí. Quero ouvir a opinião de vocês. Se inscreve aqui no meu canal, curte, compartilha, comenta aqui alguma dúvida específica que você tem do Switch OLED. Eu vou responder com precisão, porque eu adoro esse videogame, tá me suprindo muito bem. Eu acho que a Nintendo mandou super bem com essa linha do Switch. Acho que todos têm seus prós e contras. Porém, aqui, uma pergunta que muita gente já vai fazer. Eu quero comprar um Switch, nunca tive, qual que eu compro? Bem, pensando no mercado brasileiro, o V2, porque o OLED não tá oficialmente. Aliás, eu vou deixar aqui embaixo o lugar que eu importei, de confiança. Eu paguei, chegou em 3 dias aqui na minha casa, caixa, manual, tudo novinho, lacradinho. Eu paguei na Black Friday menos de 3 mil reais. Sim, pasmem, no Brasil menos de 3 mil reais. Deve estar com preço um pouco mais alto. Por questões óbvias, né? Porque dólar alto, importação, mas ainda deve ser um preço mais interessante do que outras lojas aqui no Brasil. Se você está super ansioso, vale importar com essa loja, porque eu confiei, é a única que eu comprei, que eu conheço e que eu posso dizer que funcionou. Ou então, se você tem receio de comprar a versão 2, que está em promoção no Brasil, né? Está em 2.200, na Black Friday chegou a 1.700. O Switch Lite só se você joga sempre portátil e você está viajando muito para lá e para cá. E é isso, né? Eu acho que o perfil, na verdade, vai se adaptar aos três, tá? O Switch Lite, V2 e OLED vai te suprir, tá? O problema é você pensar, a questão é você pensar como vai te suprir, em que momentos. Eu, por exemplo, viajo muito e se eu não, se eu tivesse que escolher, eu teria o Switch OLED, tá? Porque a bateria é a maior de todas, tá? A imersividade é outra, né, do sistema. Enfim, isso já me faria comprar. Porém, fica a seu critério. Se você é seguro de comprar numa loja que importa, mas que vai chegar na sua casa, ou se você quer garantia nacional, que eu defendo que é muito importante, tá? Então, isso vai da sua preferência, da sua segurança e confiança nas lojas e nas pessoas. Então, bem, é isso, né? Não consegui fazer o que eu queria fazer aqui. Eu fiquei meio bolado, né? Eu queria mostrar um jogo junto com outro jogo. Mas para terminar o vídeo, ó, vou fazer na vertical então. Dá pra ver? Não, não vai dar pra ver, né? Ah, bem, aqui dá pra ver. Muito reflexo, né? Achei inclusive que o OLED reflete tanto quanto esse aqui. Se reflete menos, é muito menos, tá? Mas assim, gente, para jogar no sol, para jogar em ambientes escuros, é outra experiência, tá? É outra experiência. Então, ó, as bordas você tá vendo aqui, tá? E aquilo tudo, só para finalizar de fato, que todo mundo disse é verdade, né? Pretos mais pretos, cores mais vivas, enfim. É a Nintendo sendo Nintendo, né? Aprimorando o que ela lançou muito bem, né? O Switch aprimorou e só Deus sabe o que virá pela frente, né? Então é isso, espero que vocês tenham gostado desse unboxing diferente. Um unboxing de uma caixa que já foi aberta. E é isso. Espero aí as impressões de vocês. Comenta, compartilha. Quem sabe eu traga mais conteúdo de videogame no canal. É isso. Um grande beijo, um grande abraço e até a próxima.